Oi, gente, época de Halloween, já chegou aqui. Eu, na verdade, estava planejando começar a decorar minha casa só em outubro, na primeira semana de outubro, mas eu não me aguentei. A gente começou a ir em todas as lojas, tinha muita coisa de Halloween para comprar e eu não consegui me segurar. E comecei a comprar e eu acho que era lá pelo dia 20, 20 e pouco de setembro, eu já estava tirando as coisas de Halloween do ano passado lá de cima, comprando coisa nova de Halloween. Enfim, então não me aguentei. Essa blusa, na verdade, eu não estava planejando fazer essa intro agora, hoje. Eu não tinha planejado quando, mas mesmo assim eu coloquei essa blusa e eu acho que foi direitinho pro vídeo. E ela é de Halloween. Comprei ano passado essa aqui. O máximo. Enfim. Então, como as lojas estão cheias de coisas de Halloween, eu decidi passar por algumas lojas. Semana passada, eu passei por algumas lojas e eu decidi ouvir tanta coisa que eu decidi gravar para vocês. Então, tem aí Dollar Tree, tem acho que Audis, BJs, e tem uma viatura de polícia passando por aqui. Igual eles passam sempre. Olhando na janela. Audis, BJs, Dollar Tree e Walmart. Tem, tá? Então eu gravei, a gente ia nos mercados, eu ia ligando a câmera, ia gravando pra vocês. Época de Halloween aqui é outono é época de abóbora, é época de maçã, canela. Então tem muita coisa disso. Maçã, canela, de comida, é tudo ao redor desses gostos, e enfim. Então vocês vão ver no vídeo, espero que vocês gostem. Eu juntei vários, são vídeos curtinhos. O vídeo acho que vai ficar, o vídeo no total vai ficar curto, não vai ficar longo, que é ótimo. É isso, espero que gostem. Até o próximo vídeo. Tchau. Thank you.